Squeak. Oi, Squeak. Como é que você está? Eu tô bem, Tom. E devo que eu vou ficar. Oi, Squeak. Gente, finge que o nome dele não é robótico. E também se finge que eu não estou aqui. Ô, maravilha. Oi, gente. Squeak, por que você tá fazendo muito barulho? Você tá me atrapalhando. Desculpa. Tá bom, vamos nos abraçar. Melhores amigos para sempre.